Com a classificação terminada, é hora de nos lembrarmos do nosso top 3. Leclerc, Russell e Lando Norris. Com o fim do treino classificatório, temos a ordem do grid definida para a corrida de amanhã. Acompanhem com a gente esta que promete ser uma corrida fantástica. Chegou a hora de correr aqui em Montreal, a segunda maior cidade de língua francesa do mundo e lar do GP do Canadá desde 1978. É um circuito difícil de encarar em condições molhadas, já que a alta velocidade é importantíssima na longa reta oposta. São 4,3 km e 14 curvas no total num circuito que, no seco, tem velocidades médias de 210 km por hora. É pouco provável que chegue perto disso hoje. Mas antes, vamos dar uma olhadinha no grid de hoje. Charles Leclerc se alinha na pole, bem à frente do George Russell, que larga da segunda posição. Continuando com o grid, nós temos Sainz, Ricardo, Max Verstappen e Pérez, Hamilton, Rodrigues, Ocon e Alexander Albon, Joe Norris, Mick Schumacher e Magnussen, Gasly, Bottas, vai largar mais atrás por causa de uma punição no grid, Yuki Tsunoda e Nicolas Latif, Chicktum e Lance Stroll marca o final do grid. Está quase na hora das 5 luzes vermelhas se apagarem. Vamos ver quem vai liderar hoje. Hoje eu me junto novamente ao Anthony Davidson para falar e comentar a corrida de hoje. Vamos falar sobre Rodrigues. Como você avalia o desempenho deles até agora na temporada? Eles têm minimizado os erros e estão correndo bem. Então a temporada foi boa para eles até agora. Mas a gente ainda não sabe se eles vão conseguir manter o bom momento. Depois da pontuação na corrida passada, vamos tentar manter a boa tendência.
trabalho. Você fez tudo o que queríamos hoje. Uma pilotagem magnífica e um ótimo desempenho de toda a equipe para garantir a vitória aqui no Canadá. Fala pra mim, Anthony. O que você acha que selou a vitória para ele hoje? A chuva sempre tem o potencial de bagunçar uma corrida. E o vencedor aproveitou isso ao máximo. Essa situação tem muito a ver com sorte. Mas ele conseguiu se manter na pista e prevalecer. Lá vêm os pilotos vencedores. E que bela corrida foi essa de hoje. Essa é uma equipe que conhece muito bem o sucesso na Fórmula 1. E eles querem ainda mais. Parabéns à equipe Alpine pela excelente vitória no dia de hoje. Agora vamos dar uma olhada na classificação dos pilotos. Rodrigues aumenta sua liderança no campeonato. Depois de uma corrida incrível, quem foi o melhor piloto do dia para você, Anthony Davidson? Para mim é Rodrigues. Foi um desempenho impressionante de ponta a ponta. Vamos dar uma olhada em como está a situação no campeonato de construtores. A Ferrari continua aumentando a diferença no topo da tabela. Enquanto isso, a Alpine sobe na tabela com mais um desempenho forte neste final de semana. Bom, esse sem dúvida foi um fim de semana de Fórmula 1 empolgante. Lembrem-se de se juntar a nós para mais ação muito em breve. O departamento de marketing precisa de uma ajuda para chegar a uma solução aqui. Você lidou bem com isso. Obrigado. Tudo bem, as novas peças já foram fabricadas e vamos poder usar no próximo Grande Prêmio. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!